Almost. Nossa, velho. Nossa senhora, velho. Aqui tem que ser assim, velho. Tem que não pode brincar em serviço, não, velho. Não pode brincar em serviço mesmo. Não pode brincar em serviço mesmo. E aí, gente, e aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Vovó novamente, eu tô aí com mais um vídeo de Rocket League. Ai, mais um Doubles aí, vambora que... Doubles, eu vou começar a ranquear no Doubles, velho. Doubles acho que é mais legal do que... Ai, tomei! Ai, tomei realmente é legal, mais legal. Tira, tira, tira. Aê, garoto! Aqui o Nitro, ai, safado, sem vergonha. Ah, que isso, gente? Não, eu não vou lá, eu não vou lá, eu não vou lá. Vacilei, não faça assim como eu. Vacilei. Eu não explodi ninguém com o meu nitrão. Porrada. Boa, não vai pra trás, não vai fazer nada aqui mesmo. Ah, beleza. Tudo sob controle. Preciso mandar pra cá. Não. Que isso, cara? Que você fez, velho? Pra cá não. Vocês viram o que o cara fez ali? Na boa, velho. Vocês viram o que o cara fez? Tem condição de treinar isso, não, velho. Bosta! Que raiva que dá quando explodem. Bora lá. Nossa, velho! Que droga, velho! Cadê? Vou mandar mensagem aqui também. Mandei. Pronto. Cadê meu parceiro? Parceiro me abandonou. Vou ter que virar esse trem logo. Esse negócio é ruim que só vai ficar, velho. Um tempo bom aí, garoto. Nossa, que dificuldade. Os caras ficam rodando ali, sacanejando, né? Trem. Pronto, WhatsApp invite. Vai, beleza, vai. Toma esse trem aí. Beleza. Alright. Eu vou. Não, o cara nem veio, velho. Merda. Ah, era pro outro lado que eu tinha que girar. Nossa, velho, tira essa bola, pelo amor de Deus, filho da puta, meu Deus do céu, esse cara não dá pra jogar. Musiquinha de fundo ali, velho. Na Macarena. E Macarena, ai. Manda essa bola pra dentro do Macarena. Nossa senhora, velho. Almost. Nossa, velho. Nossa senhora, velho. Aqui tem que ser assim, velho. Tem que não pode brincar em serviço, não, velho. Não pode brincar em serviço mesmo. Não pode brincar em serviço mesmo. Kill. Eu tenho medo de... Ah! Caramba, nice no! Vem dentro. Aí, garoto.
teve, não devia ter. E vai sobrar aqui pra mim. Eu tô ligado que vai sobrar pra mim. Sim, não vai sobrar, não vai sobrar, não vai sobrar. Esse cara eu sei que ele vai cagar. Oh, merda! Não é pra você fazer isso não, velho. Sozinho vai estar melhor que jogar com você, velho. Sério mesmo, velho. Vai, faz um gol pra mim mudar de opinião, vai lá. Faz o calar a boca, vai lá, faz. Faz o calar a boca, vai. Faz o calar a boca, vai, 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 faz o calar a boca. Não fez. Bate. Nossa, velho. Bate muito torto. Trivela tosca. Aí, garoto. Oh, não, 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 não. Vai, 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 vai. Adiantei demais, velho. Tô afobado, afobei. Ai, que susto, velho. Quero ver. Não, perdemos, velho. Perdemos, velho. Perdemos, velho. O cara não faz nada. O tempo todo o cara não faz nada, velho. Desespero! Nossa, velho! Tô caçando ali o level dos caras. Meu Deus, pelo amor de Deus, sai fora, nem pensa em mim aqui. Cadê? Não sai, meu filho! Nossa, velho, caguei tudo! Caguei tudo! Caguei tudo, velho! Ai, vou me aposentar, velho. Na boa. Caguei o trem todo ali, velho. Mas é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado aí. Não esqueça de avaliar. Se possível, deixe seu fez aí. E se você gostou do vídeo, que me dá uma força aí. Deixa umas dicas aí embaixo pra mim. Que tá difícil demais de jogar, velho. Tá difícil, velho. Eu não sei se eu desaprendi. Não sei o que eu arrumei. Eu tô sem rank ainda. Os caras estão Prospect Elite. O cara é Prospect 3. É, gente. Mas é isso aí. Inscreve no canal pra não perder atualizações. Valeu aí. Falou e... Fui! Pelo menos esse jogo eu joguei bacaninha, pelo menos! Fui!